Salve, salve, galera! Aqui quem fala com vocês é o Fug, galera! Sejam bem-vindos novamente aí a Sons of the Forest, versão 1.0 do game, episódio de número 15. Muito obrigado por todos vocês que estão assistindo aí e acompanhando a série. Seguinte, eu acordei exatamente aqui no dia 22, às 8 horas da manhã agora. Dormi aqui e acordei exatamente aonde nós paramos no final do capítulo anterior, o mesmo ponto. Eu acabei só fazendo algumas malhas tecnológicas por aqui. Tô com elas no inventário, comendo, bebendo, porque a minha ideia para hoje é a gente sair. Eu nem vou voltar para base, eu nem pretendo voltar para base e a gente explorar aqueles pontos que me foram marcados, que me foram liberados no mapa. Ah, olha quem tá aqui, ó. Ontem à noite ela não tava aqui, mano. Putz. Maravilha. Seguinte, o que eu tinha pensado, que eu tinha pensado não. O que nós vamos tentar fazer hoje é ir naquele M, daquele lado de lá que é pontos que áreas que a gente não explorou ainda, na real. Vamos de motinha, porque eu acho que vai mais rápido. Vou dar uma agilizada aqui, esperar não cair. Achar uma ruazinha seria o mais interessante, porque daí dá pra seguir bem pela estradinha. Aí, ó, só bora. E vamos ver o que a gente vai encontrar nessa casa de manutenção. Se a gente vai conseguir chegar lá sem maiores problemas. Eu pensei que ali podia ser uma entrada de caverna, alguma coisa que não tá marcada, né? Ah, mas aqui tem um ponto, ó. Nós temos aqui. Aqui acho que já passei por essas caixas estarem abertas. Bora. Vamos seguir pra cá. Mano, o negócio pega uma velocidade gigante. Parece que tem um turbo quando pula ainda. Ah, da hora, essa motinha aqui é muito, muito prática. Eu acho que eu tô indo por um caminho que eu não deveria, né? Eu acho que eu saí um pouco da rota. Eu tava. Cadê a rua? Acaba aqui a estrada, mano. Aqui tem um laguinho. Aparentemente não tem mais nada por ali. Tem mais alguns corpos. Eu acho que. Pera aí. Eu vou acabar subindo por aqui, ó. Não empaca não, mano. Não empaca não. Tem uns caras atrás de nós aí, pelo jeito. É, eu acho que eu vou ter que. Vai, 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 vai. Como eu disse, no meio do mapa é zoado. Tem que ser numa estradinha. Numa estradinha vai bem. Oi? Quem tá me seguindo, mano? Ah, qual é? Tô sendo muito perseguido ali, ó. Aí fora, mano. Vambora. Eu sabia que não ia dar certo. Perder a motinha ainda, velho. Como é que eu tô no, na minha posição? Eu não devo estar mais tão longe. Quer dizer, ainda tem um chão ainda. Eu acho que. Vou seguindo, gente. Se não aparecer nada no caminho que me chame a atenção, a gente chega lá naquele ponto M o mais rápido possível. Ah, achei uma estrada. Agora vai. Opa, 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 opa. Cheguei. Olha só, cheguei no lugar. Cara, que da hora essa cachoeira, hein? Essa cachoeira não, essa lagoa. Tem uma fumaça ali na frente, parece. Ah, é mais um cara, será? Não é pra subir, mano. Mais um cara, mano. Tu aguentou firme, hein, mano? 20 dias aí com esse flare e eu não cheguei pra te ajudar. Tá de sacanagem, né? Foi mal, mano. Desculpa aí, né? Sacanagem. O que será que vai ter aqui? Será que a gente vai de fato encontrar algum item por aqui? Pedra. Tem um rádio. Nossa, negocinho de graveto dos caras. Os computadores, pelo menos eu posso pegar os componentes, as placas de circuito, né? Bom, eu acho. Deixa eu ver se no mapa não marca nada, mas eu acredito que aqui não vai ter nada por perto. Eu não tô mais tão longe do ponto que eu quero ir. Tá logo ali na frente. Mas esse laguinho aqui é da hora, mano. A propósito, deixa eu ver uma coisa. Já que eu tô aqui.
Em algum momento alguém tinha dito. Tinha uns laguinhos que tinham umas coisas que guardavam alguns segredos aí. Olha aí, ó. Ah, não é. Pensei que era um baú, alguma coisa do tipo. Mas esse aqui, de fato, não tem nada, eu acho. Uma hora dessa que eu pegar aquele laguinho que eu fiz uma base uma vez na... Enquanto o jogo tava em acesso antecipado ainda, eu acho que lá tem um ponto que a gente pode descer. Tá. Não tem mais nada aqui. Só tem a motinha. Vambora. Eu acho que a gente tem coisa pela... Ah, tem duas malinhas aqui ainda. Calma, mala. Mais algumas dardos de besta. Ótimo. E um rádio. Vambora. Vambora. Vou seguindo viagem por essa estradinha aqui, gente. E eu não devo, como eu disse, demorar mais muito para chegar lá em cima. Aí, pessoal, já tô chegando perto do ponto e já me apareceu um ponto de interrogação azul ali no mapa agora também, que possivelmente eu vou querer dar uma olhada no que é. Mas vamos tentar chegar... Olha aqui, o que é isso? Sai daí, bicho, tem que começar a caçar uma hora dessa, né? Bom, enquanto eu estiver lidando, indo bem com os recursos que eu tenho comigo... Ah, passou, velho, qual é? Passou, mano. Ou podia dar pra levar essa motinha no inventário, cara. Isso é sacanagem. Olha ali, ó. Ali, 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 ó. Só perseguindo, né? Tá, deixa eu ver se é pra cá, que eu tô mais ou menos... É pra cá, ó. Ok, vamos chegar nesse lugar aqui. Eu não quero apertar com esses caras aqui de fora, porque, né? Não tem... Não são poucos. Será que aqui eu vou ter que... Cavar é bem provável, né? Cara, no meio do acampamento dos malucos ainda, velho? Ok, ok, ok. Deixa essa motinha aí agora, vai. Vamos, vamos. Vamos trabalhar. Acho que nós vamos ter que trabalhar bem primeiro. Até melhor pra dar uma explorada, né? Luta de Guaraná. É, rapaz. Porque eu vou pegar minha motosserra, vocês vão ver só. Me assusta, rapaz. Eu quero com pedra, meu irmão. Cadê você, mano? Vem! Vem pra ação, vem! Vem! Oi! Ai! Ficar sem braço você agora. Vem, vem. É, me tirou a armadura, mas tudo bem. Mata o cara, mano. Massacre total, mano. Tem mais? Vem. Você não vai me deixar trabalhar aqui não em paz, meu querido? Do jeito não, né? Filha da mãe, cara. Ah, achar o que fazer, mulher. Bom, eu acho que tá de boa, hein? Oh, corda. Corda, eu tava precisando pegar corda. Barra energética perdida ali. Mais duas cordas. A motinha eu não quero agora. Mais um cara rodeando ali, mas eu acho que ele tá mais de boa, né? Vou pegar umas frutas de Guaraná, vai que vem uma semente depois que eu comer alguma coisa. Tem mais corda ainda que eu tô dando sopa e não peguei.
Nesse meio não vai ter nada? Além da motinha, acho que não, hein? Ah, tem mais caixa pra cá, ó. Aí daqui a pouco, com certeza, já vou ter que inventar umas coisas com essas cordas pra usar elas. Tem mais espaço, não tem mais espaço, mas aqui precisa. Show, show. Aqui deve ser o ponto que eu tenho que cavar, né? Vida, coletar tudo que der. É sério, mano? É sério? Eu não quero nem usar arma, mano. Mancou, né? Ficou ruim das pernas, né? Com a machadada no meio da fuça. Tem mais, mano? Tá de brincadeira, velho. Tá, vou dar uma cavada nisso aqui, ver se eu acho alguma coisa. É aqui mesmo, é. Tem um pontinho aqui, é por aqui. Ver se eu acho alguma coisa rapidão aqui. Eu terminei de cavar aqui, mas eu tava vendo que tinha alguém me observando aqui o tempo inteiro. Onde é que tá esse... Tira esse mapa daqui, mano. Tinha uma daquelas mulher... Sei lá que mulher que é aquela meio grandona. Sei se tá grávida ou sei lá o que que tá. E ela tava me observando em algum canto aqui, mas enfim, já que ela não apareceu, tem mais corda aqui pra pegar, mano. Eu já tô cheio de corda. Tem que fazer algumas coisas, não tem jeito. Vou fazer... Cara, eu vou fazer armadura, né? É, vamos fazer armadura, vai. Três armaduras, será que eu consigo? Uma, duas, três. Faz o que der. Já deixa guardado, já equipo o que der também. Eu tenho algumas reservas ali, vou equipar essas aqui. Tá ótimo. Agora acho que estamos ficando bem, aos pouquinhos estamos ficando mais tranquilo. Eu não sei quão difícil vai ficar mais e qual a dificuldade dos bichos que vai aumentar. Com o tempo. Mas vamos lá, vamos entrar nesse lugar aqui. Vamos descobrir o que que a gente vai encontrar aqui dentro ainda. Tem aqui por perto, tem mais nada, mano. Tô desconfiado que tô deixando alguma coisa pra trás aqui em cima, mas vamos lá. Vamos ver o que que nós vamos encontrar aqui dentro agora. Casa. Casa não. Casa mata de manutenção B. A gente foi. A de alimento a gente foi. E agora encontramos a B. Vamos, mano. Mesmo esquema de sempre. Ver com calma pra não deixar nada pra trás. Apesar de que eu sempre acho que eu tenho a impressão de que eu tô deixando alguma coisa pra trás. Ih, é na água ainda, mano? Não sei se foi um cara que passou lá na frente. Só foi a escada. Opa, tem mais uma casinha aqui. Uma residência. Peraí, peraí, peraí. Tá, aqui vai ter mais lâmpada. Não tem nada demais. Só uns fios. Mais algumas coisas de sempre, mas... Água. Não vou tomar essa água, né, mano? Painel solar. Ah, agora eu posso porque eu tinha gastado mais um, é verdade. E aqui, mano? Parece que é a mesma daquela outra, né? Vou dar uma olhada aqui por cima e bora seguir viagem. Se não tiver nada... Ah, comida é bom. Comida é bom a gente pegar. Ah, tem mais um negócio ali, tem mais um negócio aqui, que eu não sei se... Ah, silenciador. Já vou ver aquele computador ali. A casinha é praticamente igual a outra, né? Aqui vai ter o mesmo cara morto? É outro, mas... É isso, mano. O arco composto! Caraca, aí sim! Aí sim! Ainda tem a besta, né? Vamos ver quão bom é o arco composto. Mas eu acho que eu já vou colocar ele aqui na... onde é que ele vem? Aqui, né? Isso, vamos colocar ele aqui. Maravilha, achamos um arco composto aqui dentro.
Bem mais fácil de achar o arco composto aqui do que no primeiro The Forest, né? Pelo amor de Deus. Tá. Casa massa de manutenção C. E aqui não tem mais nada, hein? Vambora. Não tinha nenhum cartão. Deixa eu ver se não tem nenhum cartão em cima. Na outra tinha um cartão, né? Vai que não tem um cartãozinho por aqui, alguma coisa. Mas acho que aqui não tem nada, cara. Bom, se tiver, eu deixei pra trás. Vambora. Vambora, que eu tinha um ponto de interrogação aqui perto ainda e eu queria ver onde é que é essa... Aproveitar pra ver onde é essa casa mata, se não for tão longe. Bom, basicamente eu vim aqui pra pegar o arco composto e pra descobrir esse outro novo local. É isso? Não spawnou os bichos aqui não, né? Tá de sacanagem comigo. Obrigado. Agora tem que aprender a lidar com o arco primeiro. Né? Só uma no peito dele, cara. Ele é mais forte que a... Mais forte que a... Oi? Aqui é mais forte que a besta? Beleza. Ah, aqui tinha duas motinhas, na real, por isso. É, eu não consigo ver nada ainda, além desse ponto de interrogação aqui na minha frente. Deve ser pro lado de lá da montanha de neve. Tá, vamos pegar uma motinha, vamos partir. Porque eu acho que aqui foi. Qualquer uma das motinhas, agora eu só queria estar aqui, ó. Vou pegar uma babozinha. Tem alguma coisa, tem lona. Vou pegar também, porque pode ser que eu faça um abrigo em algum lugar. Não vem não, mano. Deixa eu fazer meu rolê aqui. Eu só quero vir aqui, ó. Uns guaranazinhos, ó. Peguei a semente do guaraná pra plantar. Ah, qual é, velho? Passa de boa no meio dos gravetos, mano. Aí, eu vou chegar nesse pontinho de interrogação. Ó o pulo, ó o pulo. Um helicóptero. Que isso? É um helicóptero? Ô, resgate! Vieram me buscar? Ou! Oh! Olha, ó! Oh! Aqui, ó! Oh! Aqui, cidadão! Tá de brincadeira, velho. Olha lá, ó. Oh. Ou! Oh! Derrubou o avião, derrubou o helicóptero. Vai, pousou, pousou. Tá pegando, velho, com esse helicóptero, mano. Tô aqui, mano, ó. Não posso, onde é que eu tô, mano? Tô num acampamento militar, alguma coisa assim? Parece, né? Mais panela. Mais um localizador de GPS. Um monte de dar de besta. Nós temos aqui mais duas granadas. Maravilha. Remédio não preciso agora. Comida tô de boa. Oh, esquilinho. Missão. Aqui eu vou acabar pegando agora. Tem alguma anotação, ó. A gente detectou algumas movimentações não normais, ou, né? Há 7 meses atrás. Naquela região ali. Agora eu não vou conseguir identificar onde é que é. Tem mais um cara aqui que não tem mais nada. Não, aparentemente não, hein? Ok. Deixa eu... Opa, pera aí. O que tem aqui perto? Que isso, mano?
aqui, velho. Olha, asa delta, cara. Que da hora. Asa delta, mano. Putz, mas se eu sair daqui agora, eu perco minha botinha e nunca mais acho, velho. Como é que voa nesse negócio aqui, mano? Só pular, né? Eu imagino. E acertar a direção, alguma coisa assim. Não vou arriscar não pular. Deixa eu ver pra onde que eu poderia ir, cara. Aqui não vai ter mais nada. Eu acho que eu vou ter que subir. Eu vou fazer o seguinte. Essa aqui dá pra guardar no inventário, é isso? Não, pior. Deu pra guardar no inventário isso aqui mesmo? Olha só, planador dobrável. Tá certo. Ok, vamos fazer o seguinte, vamos pegar essa motinha. Pois tem que fazer a motinha dar no. Caber no inventário, cara. Cadê ela? Cara, eu acho que eu vou pegar. Que ver qual direção que eu poderia ir, que eu deveria na real. Eu deveria ir lá, nessa direção aqui, ó, ir reto para lá. Tentar chegar o mais perto possível da neve, quem sabe até a noitezinha montar um acampamento por ali, ver se dá sorte de ter uma noite tranquila de sono. Ah, tem mais um ponto aqui na minha frente, ó. Liberou mais um ponto. Tá, a gente tá perto desse pontinho aqui, vamos ver o que a gente vai encontrar aqui. Mais umas sinforinas. Temos um cara. Calma, calma, irmão. Calma, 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 calma. Calma. Tá tudo certo. Eu alivio o teu sofrimento. Tá, tava com lança, irmão. Que é isso? E você, mano? Ah, é choque fazer também. Aqui a princípio não tem nada. Mas deve estar aqui. Ah, tá aqui, ó. Aqui é ponto pra cavar aqui, maravilha. Aqui eu vou ter paz, dar uma cavadinha aqui. Pior que não seja tão fundo de cavar esse negócio também, né? É o que que vai ter aqui? Caixão com item dentro, é bem provável, né? Vai, vai, vai. Agiliza, mano. Beleza, que a gente tem que montar um acampamento e pensar em passar a noite ainda. Já dá pra abrir? O que que vem aqui? Ah, vem um enlatado. Moeda. É sério, mano? Opa, opa, opa. Aqui no ponto marcado no mapa, um pouquinho mais pra frente ali de onde eu tava cavando, tem uns caras aqui. Tem que cuidar, tem que ficar esperto. Mas é mais um acampamento. Militar, parece, né? Mas tem um baita de um buraco lá embaixo, cara. Comida é bom. Cuidado, irmão. Fica na tua aí. Ai, ai. Ai, ai. Essa eu errei mesmo. Me assusta, mano. Tá, vamos dar uma olhada nesse lugar aqui. Ah, tem mais um negócio desse aqui, bom. Painel solar não posso pegar. Comida importante. Pô, tô cheio de bateria, mano, na boa. Eu tô cheio de bateria. Pera aí, eu vou achar um local aqui seguro. Ah, tem mais um. Foi. Mais um PCzinho aqui pra gente pegar um componente. Mais umas munições. O que que é isso? Minério de solafita. Ok, eu peguei um pouco do tal do minério comigo. Ok. Alguma coisa eu hei de precisar desse minério, né?
Mais alguns bolts. Mais umas flechas de carbono, de fibra de carbono. Ok. Bom, bom, bom lugarzinho. Painel solar já tô cheio, né? Deixa eu tomar um refrigerante pra poder usar o outro ali. E assim eu acho que a gente vai levando, gente. Como eu falei, eu vou passar uns 2, 3 episódios sem voltar pra base, explorando mesmo. Tentar montar um acampamento perto e tentar passar as noites mais de boa. Ah, eu tenho que fazer o negócio ali, peraí. E mais nada? Tava tendo algum rolo com esse Jiansun ali. Jiansun não, é Jianyun, eu acho que é o nome dele. A pronúncia correta. E o Puffton. Já fiz. Tá tudo cheio, mano. Pera aí. Pera aí que agora eu acho que eu vou tentar fazer umas flechas diferentes. Se eu não me engano, era com um bloco de C4, 2 desse, 1, 2, 3, 4. E o que mais que era? Bom, explosiva. Pio. Era isso? Isso, fiz um packzinho com 8. Dá pra nós começar a encher. Opa! Pra nós começar a encher nosso inventário de novo com as coisas que não estavam cabendo mais, né? Eu escuto gritos não muito interessantes aqui. Tem um lugar que eu posso descer ali ainda. Ver se não ficou nada pra trás aqui das coisas que eu já tinha pego. E foi tudo, né? Vamos descer aí, vamos ver o que que tem aí dentro ainda. Tá ficando escuro já. Ok, vambora. Eu ia quase cair ainda, mano. Opa. Sei não, hein. É sério que não tem mais espaço pra corda já de novo, mano? Oh, duas fitas, isso aqui. Tem osso? Não, não tem. Dá pra fazer o que mais com a corda? Uma corda tirolesa só, tudo bem. Tecido. Pô, bastante corda aqui embaixo. Tem aqui, velho. Projeto coletado. Olha aí, ó. Um projeto para um. Sei lá, uma fogueirona. Um. 8 crânios, 50 ossos e 33 rochas, pedras grandes. Bom, vamos levar isso aqui com a gente porque pode ser útil, né? Deixa eu ver uma coisa, pera aí. Eu tô morrendo de fome, na real, né? Tava comendo alguma coisinha aqui. Só pra dar uma melhorada. Ótimo. Que hora nós temos? É, já são 6 horas. Acho que eu não devo ficar me arriscando mais tanto. O que que eu quero com isso, mano? Ah, apareceu mais um aqui na frente, ó. De comida? Parece que é, né? É, parece que é de comida, sim. Tá, ok. Eu vou tentar montar um acampamento aqui. Tem mais munição? Vou tentar montar um acampamento aqui. Não sei se. Não sei se dá, na real. Aqui eu acho que eles são capazes de não descer, né? Vocês veem, eu nem sei como é que monta o acampamento, mas eu acho que aqui fora não vai rolar, não. Tem que ser lá em cima. Porra, Virgínia, vem me proteger, eu sei. Virgínia, se a gente montar um acampamento aqui, vai ser a pior coisa que eu vou fazer até agora, mas vamos lá.
Fazer um gravetinho. Motinha eu deixei em algum outro canto, não foi? Mas eu acho que eu vou até aquele de comida ali. Depois daquele eu continuo subindo. Já vou estar perto da neve. Vamos ver se a gente vai ter uma noite agradável. Vamos lá. Bora dormir. Era de se imaginar, mas não é. Já não tá tão tarde mais, parece. Virgínia já dá um jeito ali. 4 horas da manhã. Putz, mas os caras vieram em peso, mano. Calma aí. Levanta, mano. Adoro a motosserra. Onde é que estão, Virgínia? Onde é que estão? Hã? Ela tá lá? Morreu não, mano? Pronto, morra. Ah, vai fugir? Virgínia, deu um jeito nesse já? Deu. Armar uns ossinhos, eu acho, né? Dá, Virgínia. Isso, Virgínia. Dá um jeito aí, Virgínia. É, irmão. Você não sabe com quem está lidando, irmão. Você não sabe com quem está lidando, irmão. Nada mais, nada menos que Virgínia. Dá para pegar também, né, mano? Olha. Fazer mais umas armadurinhas rapidão. Bom, pelo menos aos trancos e barrancos a gente conseguiu praticamente chegar no ponto ali, ó. Da hora. Vai farmando graveto, vai colhendo tudo que der pela frente, cara. Ok. Desce, mano. Nós temos aqui, mano. Liga esse rádio, velho. Na boa. Tava tomando um refrigerante já pra liberar mais espaço. Fiz aquele esquema todo, comer uma comidinha ali. Boa. Já eu vou acabar abrindo isso aqui, ó. Acho que a gente pegou de algum carinha morto. Tá bom também, mais alguns itens. Ah, esse ponto ali, então, é o sinalizador, beleza. Era isso que tinha por aqui, né? Se eu dar uma... Aqui ainda não tem nada por perto. Tem uma caverna não muito distante daqui. Mas a ideia não é ir em caverna ainda. Vem cá, motinha. Eu pensei que dava pra pegar essas berries ali. Não dá. Do lado de lá parece que tem mais uma escavadeira. Não sei se vai ter alguma coisa ali. Quem é ali, mano? Que lugar... Olha que lugar doido, velho. Qual que é a moto, mano? Quem é aqui, velho? Lugar louco, mano. Na entrada de caverna aqui, é? Susto, mano. É só a motinha que tava caindo, velho. Corda. Um monte de fita, velho. Da hora. Ó,
mais desses minério aqui, dessas solafita, eu acho que é, né? Maravilha, isso aqui é só umas caverninhas pra gente pegar recurso mesmo. Vambora. Acho que é isso, né? Bom, é o que tudo indica, é isso aí mesmo. Vambora, mano, sobe, sobe. Bora seguir viagem, né? Eu acho que eu tenho um caminho relativamente... Eu tenho que seguir pra esse lado de cá. Até que eu tô numa posição já boa. Vamos pra lá. Vambora. Vamos dar um rolê. Vamos continuar, né? Como eu falei, explorar a motinha é bem melhor do que explorar a pé. É. Mais ou menos. Vai mais rápido, pelo menos. Quando a gente pega uns embalos bons, vai bem. Bom, aqui na frente parece que tem uma caverna, mas eu acho que eu vou ter que atravessar a montanha pelo lado de lá. Eu acho que é melhor eu ir um pouquinho mais por baixo. Tem um laguinho, ó. Aquele ponto que eu fiz o acampamento para passar a noite ficou marcado no mapa com a base. Tá bom. Isso aqui é o quê? Ah, eu acabei matando as frutinhas sem querer. Aqui eu subo. Ah, ali tem uma estradinha, ó. Maravilha. Aqui a gente pega em bala, agora a gente vai. Agora vai. Ó. Ó. Calma. Ah, isso aqui tá muito suspeito pro meu gosto. Parece uma bela de uma entrada ali. Podia tentar usar um explosivo, né? Mas aqui tem mais algumas coisas. O que tem aqui? Oh. Tem nada, né? Mais um carrinho aqui perdido. Vai ter o quê? Umas baterias? É. Ok. Bora, vambora. Cara, não é possível que esse lugar não tenha nada, na real. Não tem nenhuma marcação do mapa. Acho que não vai ter nada mesmo, não. Vambora, vai. Ah, maravilha. Foi o que eu imaginava. Olha lá, ó. Lá em cima no mapa, não sei se dá pra ver. Dá pra ver sim, ó. Apareceu a tal da Casa Mata Residencial, acho que é. É uma delas que a gente precisa ir. Vou tentar dar uma... Não sei se eu vou conseguir dar uma alongada até lá. Tem uma caverna próxima que eu poderia explorar, mas... Vou aproveitar um embalo. E vou dar uma... Tentar chegar até lá. Por essa estrada aqui, ó. Se fosse nesse embalo o tempo inteiro, a gente chegaria em dois palitos lá, né? Ah, tô chegando nesse pontinho aqui. Mais um, eu acho que é o terceiro já de hoje. Oh, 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 oh. Empacou num quê aí, mano? Deu pra fazer uma boa exploração no dia de hoje, cara. Ouço. Oh. Aqui, ó. É aqui? Acho que é aqui a entrada do negócio, não é não? Motinha, fica aí por enquanto. Só deixa eu dar uma analisada aqui ao meu redor. Mas aparentemente é isso aí. Tá, ok. Vamos entrar aí dentro. Vamos ver o que a gente vai encontrar aqui ainda. Mais um ponto aqui. Cheio de corpo. E cheio de caixa também. Vazio também? Assusta, mano. Você mesmo me assusta, mano.
queria mais fita. Vou ter que dar um jeito de ficar por aqui e fazer alguma coisa pra usar essas cordas. Eu não vou desperdiçá-las, não. Três fitas. Deixa eu me dar osso. Caras, eu vou acabar saindo num outro lugar. Na verdade, eu só subo uma parte da caverna, eu acho, né? Ou não, na real, eu saio por outro lado. Tudo bem. Tudo bem, tudo bem, tudo bem. Que hora nós temos? Olha que hora da manhã. Movimentação suspeita. À frente. Vou lá pegar minhas coisas. Eu acabei não encontrando o pontinho de interrogação ainda. Eu acredito que tenha mais alguma coisa por aqui por perto pra gente descobrir, pegar, enfim. Tá aqui o cara. Tava do meu lado ele. Pronto. Vou fazer o seguinte. Acho que agora tá mais do que na hora. Não, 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 não. Tá viajando, mano. Para. Amanhã cedo qualquer coisa eu tiro. E assim, assim eu finalizo o nosso 15º episódio de The Forest. Deu pra fazer bastante coisa hoje, a gente deu pra explorar bastante em relação à base. A gente saiu lá da base, passamos em vários lugares e estamos aqui, nesse meio ponto aqui, a partir daqui amanhã. Amanhã não, já na sequência, no episódio 16, a gente já segue daqui sentido aquela casa-mata residencial e a parte ali de cima pra ver o que a gente vai encontrar lá. No mais, para quem chegou até o final aqui, muito obrigado pela presença, gente. Eu vou dar minha salvada aqui e a gente nos encontra aí. Nos encontramos nos próximos episódios, no episódio número 16. Aquele grande abraço, até os próximos vídeos. Eu sou o Fuga. Valeu. Falou. Eu fui.